Batalhão, sargento, por favor. 13º Batalhão de Polícia Militar Metropolitana. O seu nome, por favor. Sargento Gomes. Com o Cabo Melo. Cabo Melo. Gente, olha só, o PH está completo de uniforme agora. Agora eu tô com todo o kit, né? Tá equipamento, colete, não falta bolsa agora. Não falta bolsa. João, pode providenciar mais equipamento, que cabe agora. Tá. Já está chegando. Isso. Já está chegando. E nós vamos fazer uma investigação paranormal, porque é um prédio antigo, porque houve situações, também conta-se que houve um militar que se matou, que ele aparece. Então nós vamos fazer essa investigação e mostrar também para vocês que até nos quartéis existe o sobrenatural. Bom, é isso aí. Então, como a Rosa já apresentou, né, a gente tem os relatos que vocês já viram, né, no vídeo. E agora a gente, com os equipamentos, vamos dar andamento, né, vamos iniciar a investigação, vamos apagar as luzes e entrar para ver o que a gente consegue encontrar. Vamos lá. Ok, Rosinha? Estou com meus aparelhos. O PH está com os deles? Sim. Os seus? Bom. Agora nós vamos... Carro? Bom, agora vamos adentrar aqui que popularmente, até uma certa brincadeira, né? O pessoal fala que aqui é a boca do inferno. Ah. Né? Então nós vamos descer lá, onde há relatos, histórias, o pessoal conta que ali permanece três, né? Posso dizer, espíritos. Né? Então não tem aqueles que acreditam ou não. Acredite se quiser. Nós vamos descer com jeitinho. Agora nós vamos entrar aqui. Vamos mostrar que aqui, ó. Aqui é o. Aqui tem a energia, o condutor de energia. Tá. É, aqui é o condutor de energia. Pode ficar. E aqui? Aqui não. Aqui não é. Bom, aqui se dá o início, né? Que eu acabei de anunciar. Do túnel que foi usado anteriormente, época de guerrilhas, que era a fase de fuga e transmissão para outras, de ligações para outras organizações aqui, associações, né? Então dá esse início aqui desse túnel. Que lá atrás está lacrado. É, logo, uma certa profundidade, ele é lacrado, como ele vai continuando daqui, passando pelo museu, pelo palacete antigo dos cadetes, e assim conduz o antigo DOPS, primeiro de choque, e vai terminar lá na Avenida do Estado. Ah, era um túnel grande, então. Grande, realmente grande. Como eu sempre faço, e eu não vou deixar de fazer aqui, eu vou pedir permissão para os mortos que estão aqui, né? Para as pessoas que estão aqui conosco, para que nós... E de agora em diante, também salto a minha amiga, né, que leva vocês, a energia, e digo. Se alguém quiser se comunicar, nós viemos em paz, nós viemos numa boa. Também se vocês não quiserem sair daí, ninguém vai obrigar a tirar vocês daí, não. Nós viemos mostrar que existe um passado, que há pessoas que ficam presas nesse passado. Então, fique à vontade. Deixa eu passar na frente, mas eu fico com um dos equipamentos. Ah, esqueci que eu tenho que acender a luz. Olha aqui, João, tá lá no amarelo. É? Deixa eu pegar. Aí. Facilita um pouco. Isso, tô falando. Aí não, tá ótimo, tá ótimo. Já tá no final do verde, ó. Opa, caiu de repente, tu viu? É. Nossa, é o senhor que tá aí?
Ah, que legal. Aqui a temperatura é bom tu fazer também, né, Rosa? É. Já eu faz tô uma... sem o aparelho de temperatura, tu trouxe meu aparelho de temperatura. Ah, coitado, pega. Eu vou fazer uma medida na abertura. Peraí. 26,3. Mas eu quero dizer pro senhor que eu os vejo. Agora, o senhor se mostra na frente dos aparelhos para que as pessoas vejam o senhor. Eu e o Cabo, né, Cabo? Nós temos mais facilidade de vê-los. 25, ok. Eu tô cuidando dos aparelhos, tá? Aqui vai pegar bem a caneta. Se alguém quiser se movimentar, não tem onde sentar, não me mande sentar aqui, porque aqui não tem onde sentar, meu senhor. Eu sei que a gente tem que ter o tempinho de vocês se acostumarem. A gente se escolhe aqui, já não tem pressa, né? Aqui dentro, Cabo, tinha aparição, né? Quais são os relatos daqui, por favor? Aqui, até mesmo um companheiro nosso, a qual é espírita, né? Ele relata... E ele falava assim, olha, dentro daquele túnel tem dois e são bravos. Ah, é? Né? E histórias de... que eu não posso confirmar, né, veracidade. Claro. Mas que já teve um companheiro que entrou aqui e saiu assim, tipo, as costas arranhadas. Nossa. Não era bem-vindo. É, então é hora de você se manifestar. Também não nos machuque, né? Vamos fazer um trato. Se manifeste através dos aparelhos. Eu pedi você, eles que não pediram, tá? É, eu peço licença pra entrar. Eu também. É. Deu sinal aí, Pega? Deu. É? Eu pedi licença. Deu, tá aqui, por aqui, né, BH? Deu sinal no teu? Aqui, ó. É, deu. Porque todos pediram licença? Mas em silêncio, né? Então, né? Se você quiser se comunicar, nossa senhora. O que que o Rasgueiro está te falando? Tu pode dividir com a gente aqui. Não, como ele disse que eles não são muito saudáveis. O que que é? Eles não são saudáveis. A energia que está aqui não é uma... Vou colocar a palavra simpático. Isso. Nada simpático. Mas por quê? Não sei, João. Tem gente que não gosta que entra na casa deles, né? É? Claro. Sim, se um saiu daqui arranhado, né? Foi de graça, porque não gostaram, né? É. Não achou que deveria estar no local deles. Se alguém quiser se comunicar, venha em paz. Nós não viemos obrigá-los a sair. Nós só viemos dizer que existe o outro lado, que vocês estão aí. Que não é para ninguém ter medo quando entrar aqui. Só quando entrar aqui, pedir licença, né? Seja quem for, tem que botar uma plaquinha ali. Peça licença. Aí. Eles pediram isso? Uhum. É. Peça licença. Vocês querem confirmar com os aparelhos? Fica à vontade. Porque eu gosto. Nada, hein? É. Esse aí, Cabo, é um dos mais sensíveis, Cabo. Esse aqui pra mim tem. É, mas tem que ter um pouquinho de paciência, né, gente? A gente chegou agora. Acabou, vai ficar a noite toda aí, né, Sargento? Também, né, Sargento? Não, não estava nos projetos, não, mas. É. Mas já que entrou a noite toda, não, mais um pouquinho. É. Mas o Cabo disse que fica, né, Cabo? Eu fico. O senhor não está em férias? Hã? O senhor não está em férias? Eu estou de férias. Está de férias, né? Eu estou de férias. O companheiro aqui também, Sargento, está de férias, mas tem certas tarefas que, infelizmente, não dá para a gente passar para outras pessoas executarem. Tá certo. Então, somos obrigados a cumprir mesmo de férias. Tá certo. É, quando vai chegando a época de festa, que a gente sempre fala, é a época que, para nós, tem mais trabalho. É... As pessoas festejam e nós trabalhamos. Claro, é verdade. Então, tem que ter o preparativo, final de ano chegando. Nossa. O pessoal querendo ver Papai Noel, tem que garantir pelo menos a segunda dele chegar com a zena, né? É certo. Tá quieto, né, Maria? Calma.
eles são do primeiro agente, né? São dos aparelhos, depois eles vêm. Eles são da gente, o aparelho, fique à vontade, alguém quer se comunicar. Só que você já deixou um para trás, né? Só que você já deixou um para trás. Né? Deixei, que ele ficou lá, aquele lá é para que... Depois a gente volta para conversar, ele pode vir. Sim, deixei o aparelho, foi quase o amarelo. Se alguém quiser se comunicar, fica à vontade, nós estamos aqui. Eu só quero dizer uma coisa para vocês, ó. Minha cabeça é minha, tá? Não é, não, ninguém vem aqui, não. Vem para os aparelhos, aparece para a vidente, mas a cabeça tem dor. E muito bem o dono dela. Vocês querem incorporar? Quer. É? Incorporar não, é tomar conta da mente, né? Como vocês, é um telepata sensitivo. De uma forma é tradução e incorporação, né? Sim. Mas não. Devo esperar que você se adapte a esse sistema, né, amigo? Não sei, aqui não tem. Aqui não tem cobra, né? Não. O que é essa história de cobra? Ele tá falando em cobra? Tá. Pode ser o símbolo? Pode ser, tem o símbolo de cobra aqui? Tinha. Ah! Ficava ali naquela salinha, que era uma antiga, na época. Nossa, que nós mais antigos. Hoje em dia se chama o seu policiamento de força tática. Mas anteriormente era chamado de PTM, que era Patrulha Tático Móvel. Uhum. E o símbolo era uma caveira com uma cobra passando por dentro e uma espada enfiada. É, porque ele falou. Será que não é dessa época aí? Hã? É dessa época ele falou do símbolo da. Porque deu o símbolo da cobra. Ela ficava desenhada naquela outra salinha ali, onde hoje é a sala da manutenção. Né? Era a sala do. Ah, então o senhor está aí, então gostaria. Isso deve ser militar, né? Se falou do símbolo da cobra, militar. Então, seu militar, você é cabo. É, ele pode, isso, ele pode nos dar informação, né? É. A história até pensando, será que tem cobra por aqui? Estão falando em cobra. É isso que eu gosto, mas informação sem erro e sem. Nossa. Opa. Opa. Tá aqui. Tu gravou? Não, mas tá o tempo todo ligado. Tá o tempo todo, pegou o som. A energia ela é constante ou não é? Tu essa energia tá, que deu foi possível. Eu não tô pegando aqui porque não tem iluminação, né? Só pegou o som. Deu pra pegar o som. Provavelmente passou por aqui. Passou, então vamos. Tá, nós vamos lá no onde era o símbolo da cobra, depois a gente volta, tá? Ele pediu pra ir lá? Uhum. Tá. Tem que ir lá agora, porque os meninos foram embora com a chave. Não, mas nem que seja só na porta. Na porta, não. Vamos só na porta, porque se ele pedir, vamos respeitar, né? Tanto é que ele passou o ponto. Passou aqui do meu lado. Passou aqui do lado. A coisa está esquentando, capitão. Cabo. Sargento. Sargento, me desculpa. Não, dois, né? O cabo e o sargento. Não, eu sou um problema para gravar nome, e nome ainda com um título. Nós vamos lá. Espera aí. Não vai tão rápido. Olha. Seu aparelho está funcionando, PH? Tá. Alguém quer se comunicar? Fique à vontade, amigos. Como é que a gente chama? Como era o nome daquele negócio da cobra? Era Patrulhamento Tático Móvel, era o PTM. O senhor é do PTM? O senhor fazia parte disso aí? O senhor fazia parte desse equipamento dessa turma? Dessa patrulha? Oh. Ah! Tu não marcaram? É assim? Vocês viram? O senhor fazia parte desse equipamento dessa turma? Dessa patrulha? Oh. Ah! Tu não marcaram? É assim? Vocês viram? O senhor fazia parte desse equipamento dessa turma? Dessa patrulha? Oh. Ah! Tu não marcaram? É assim? Vocês viram? Quando eu perguntei se ele fazia. Também. Então tá, então vamos conversar. Tá ótimo. Tipo, a gente vai lá, como o senhor pediu, então o senhor fazia parte dessa turma. O senhor era. Como é que a gente diz? Cargo alto, cargo baixo? Com graduação. Ah, qual é? O senhor era graduado. O senhor era graduado? É? Pergunta qual era a graduação dele. Vamos, qual é as graduações que tem? Soldado, cara. Soldado. Sargento. O senhor é soldado?
senhor era cabo? Acho que merece um EVP. É, hum? Né? É, peraí. O que é? Ligar o gravador. O senhor era sargento? O senhor era gente importante, então. Oficial? Oficial? Nossa, que loucura, ele se manifestou e se recolheu. O senhor era oficial? Oficial, aquele que mandava? Comandante? Comandante? Era? Então... EVP, 13º corredor. Seja bem-vindo, comandante. O senhor mandava... Só para fazer uma pergunta, o senhor era aquele comandante bonzinho ou era aquele comandante... Linha dura. Linha dura. Salve, comandante. Ah, ninguém mais obedece, eu concordo com o senhor, ninguém mais obedece, ninguém faz mais como fazia antigamente. E todo mundo obedece, irmão. Como antigamente não, João. Não, pode dizer a ele que tem dois da tempo antigo. Que ah, tem dois do tempo antigo, baixou de novo, João, olha, ele está falando. Tá, aqui ó, tem o cabo... O sargento. Não, o cabo... O cabo Melo. O cabo Melo e o sargento Gomes estão do tempo antigo. Vocês não deram assim para ele. Ficamos na dívida porque também não conhecíamos, não sabíamos quem é. Então sou sim. Ele tem que nos perdoar porque não sabe então, quem é. Então só faço isso aqui. Acabou essa permissão, senhor. Tá. É isso aí. Agora está mais pacífico. Era o pedir a licença que eu disse que. Lembra que eu pedi para vocês pedir a licença? Isso. Não era o pedir a licença, é o. Tá bom, o senhor está satisfeito? O senhor se comunicou e voltou, o que é que houve, amigo? Tá, nós vamos lá naquele lugar, né, que estou aqui, aqui embaixo. Muito bonito, gostou muito, está todo mundo muito feliz com o senhor. O senhor era mais enérgico? Vai um pouquinho. Não é assim que se trata uma mulher. O que ele está falando, Rosa? Ele disse que eu sou rebelde, revolucionária. Não, eu quero dizer para o senhor que não sou eu. Era o meu bisavô que era rebelde. Eu não sou rebelde. Era o meu bisavô que veio da França. Ele era só um anarquista. Mais que isso, ele não era. Que foi? Que agradeçou. Eu pego o equipamento. Agora nós vamos aonde? Aqui. Infelizmente eu não estou com a chave agora porque o pessoal já deu. É aqui o seu lugar? Deixa eu botar um pouco de luz só para mostrar. Aqui é o seu lugar. Nessa porta que tinha o. Aqui era a antiga sala do PTM, do Patrulhamento Tático Móvel. Era uma sala de reuniões onde nós discutíamos as ordens de serviço para, antes de ir para a rua, né? Uhum. A estratégia, técnicas, e depois iremos para a rua para o serviço. E nessa porta que tinha cobra? Aí não, na porta não. No interior dela, na parte do fundo, a parede, nosso companheiro, na época, o Rodney, um desenho, ele sabia fazer tranquilamente, né? Então, ele desenhou o símbolo para nós ali, a qual foi usada até em camisetas, né? Nossa! Talvez eu ainda tenha. Ó. Mas aí, antes de qualquer coisa, eles têm que ficar preocupados, porque é um lugar poluído. Não, estou no meio de eletricidade. Mas é um lugar muito poluído, né? Entendeu? Então é... É ele, gente. É? Olha, continuou. Tu viu que aqui não tocou aquela hora, gente? É. Vocês estão... Porque a senhora chegou mais pra... Olha o meu. Todos estão pegando. Todos os três estão pegando. É. Seu, como é? Tá, tudo bem, vamos se acalmar aí pra gente poder conversar, tá? Ele que tá aqui, ó. Pegou bem, seu senhor, senhor, eu entendo bem da... Então, deixa eu só lhe perguntar uma coisa. Comigo eu vou... Ele pede pra parar, Rosa. Para, meu amigo, para, por favor. A Rosa passou aqui ligada, vocês viram, né? Não tinha tocado, né? Tá, vamos esperar. Ele conseguiu uma forma de comunicação, a gente tem que respeitar agora, tá? Nossa, tu viu que eu passei aqui também. Não tinha nada. O calor já não tá cruzando. Agora pegou tudo.
tá calma, nós como é que a gente vai fazer? Só que é uma oração? Não, como é que eu vou dizer? Tá difícil de conversar. Vocês conversam com ele pra mim, tá? Como assim, Rosa? Não quero. Hã? Ah, não, quer conversar contigo, com a mulher? Tá. Tudo bem, o senhor é o comandante aqui? Pegou. Sabe a história da incorporação? É. Ele incorporou o aparelho. É. Ele dominou o aparelho. Esse é o... Sargento Gomes. Sargento Gomes. Ele quer volta falar... De ré, volta de ré, volta de ré. Volta pra trás. Olha. Nada. Ele quer... Também o senhor parou. Militar, né? Ele vai ser bem... Ele só se comunica com... Claro, tá certo. Mas ele responde para a senhora? Sim. Se nós perguntarmos, o que o nobre comandante deseja? Falar só com militares. Ele não quis falar conosco. Tanto é que quando eu botei para ele... ele aceita! Aceita! O senhor viu, sargento? Parou? Com você ele aceita. O senhor também, calma. Nossa! Isso é uma confirmação, né? Porque se fosse o campo eletromagnético, ele continuava... Aqui, se fosse campo eletromagnético... A energia, ela é constante, ela existe ou não? Quer dizer, não existe essa oscilação que o aparelho detecta, justamente essa energia que vem e vai. Eu não sei se isso é para gravar, eu acho que... Dá só uma cortadinha. Você dá para trocar de... Tá, isso é de farda? Não, de... De... Eu tô... De, como é que a gente chama? Graduação. Ele foi, se aproximou dele porque ele para trocar de graduação. Olha, que legal. Ele vai... Vai ser promovido. Vai ser promovido. E quem será, Rosa? Já falou quem é esse? Essa entidade aí que está falando com a gente? É um... Como é que é? Eu já esqueci. Comandante. É um comandante daqui. Que legal. Ele vai trocar. E você vai. Desculpe, agora é só uma curiosidade. O senhor é cabo? É sargento. Não, eu sou sargento. Vai pra? Eu vou ser primeiro sargento. Ah, que legal. Eu sou segundo, aí eu vou ser promovido a primeiro. Olha só, né? Ele ficou até dizer saber que ele ia trocar. Nossa, de... Foi forte, ele pegou, tanto que eu até achei que fosse alguma poluição, porque... Não. Foi muito forte, né? Se fosse poluição... Não, não, realmente, estaria até agora. É. Não tem ela lá. Tanto é que foi, quando foi para ele, apagou. Tipo, eu sei que tu vai ser... Oscila, assim, eu sei que tu vai ser trocado de cargo. Nossa, é por isso que eu gosto de falar com os mortos. É isso, entendeu? Ó, querido. Ela, ó. Olha lá. Ó, os dois. Olha, ele gosta da farda, João. Tem outro lá, ó. É por isso. Gente. Faz assim pra nós. Não, não tem que fazer, João. Não pode pedir, mano. Por favor, eu fico morto aqui. Se a gente fez. Tá. E parou. Vamos tomar um ar, hein, gente? Vai comer um pouquinho. Quer voltar lá pra dentro? Ó, aqui. Olha aqui, ó. É, o meu também tá pegando. É ele tá vendo os militares, João. Ele tá vendo os militares. Tá oscilando agora. Tá lá, ó. Ele tá vendo os militares. É a vida dele, né, gente? Isso, cara. Olha só, os dois. Ele tá vendo. De repente podemos auxiliar. Não importa a nossa crença. Mas é assim que a gente pode fazer. Cada um dentro da sua crença sempre pode ajudar aqueles que estão lá. Né? O senhor quer falar alguma coisa? É contigo. Que podemos ajudá-lo? Eu também não vou usar os termos dele, porque a tradução tem que ser da minha forma. É tipo, exerça com firmeza no teu novo cargo. Isso aí a gente faz com bravura. Ai, que lindo, gente. Tá tão satisfeito que tu vai trocar de casa pra tu exercer com firmeza? O que quer dizer nobre pra vocês? Olha, parou. Vamos subir que ele... Ele pediu pra subir? Não, tá me dando muita dor de cabeça. Ah, você também ia falar isso, tô estourando. Tá estourando? Nossa, a gente não é militar. É que eu não reclamo porque... Então vamos tomar uma água, vamos dar uma pausa e depois a gente continua. Nossa. Estourando, porque ela fica muito grande, viu, né?
Viu? Viu? Você tá vindo aqui pra cá? Não. Vamos ver quem tá vindo. Nossa, que calor aqui.